Oi, amores, aqui é a Cida do canal Cida Variedades. E hoje nós vamos estar dando continuidade àqueles projetos que a gente começou lá atrás, né? Que por motivo de força maior eu tive que dar uma parada e ficar quase 2 meses sem gravar. Aí eu tinha parado no vestido M. Então agora nós vamos fazer o vestido G. O G, ele é no pescoço entre 44 e 46 centímetros, tá? Eu vou fazer aqui as 44 centímetros de correntinha, né? Na verdade, eu vou fazer 45. E aí, eu conto para vocês quantas correntinhas que deram, tá bom? Aí, eu vou começar aqui usando a linha da Supremo, né? Sênior, que é aquela linha 100% propilitileno. A cor que eu vou estar usando é a 4011, cor 2, né? Aqui, essa aqui, tá? E essa aqui é a linha grossa, tá? Então, vamos começar e eu vou estar usando a agulha 2. Vou precisar da fita métrica, porque eu faço por medida, mas eu vou fazer contando também, tá bom? E vamos lá, precisar de tesouro. Por enquanto, é só, tá? Eu vou fazer aqui minhas correntinhas e volto pra gente continuar. Bom, amores, eu fiz meus 44 centímetros de correntinha. Peraí que eu vou mostrar para vocês, ó. Aqui, ó. 44 centímetros de correntinha. Ah, aqui, ó. Deu 120 correntinhas, tá? Então, para quem tá fazendo contando, são 120 correntinhas. É, como todo vestido aqui é projeto meu, então vamos ver no que vai dar esse vestido aqui, né? E para quem tá fazendo contando, é muito importante que use a mesma linha para dar o mesmo tamanho, porque se mudar a linha, aí pode dar variação de tamanhos. Porém, quem tá fazendo por medida pode usar qualquer linha, tá? Que dá o mesmo tamanho. Então, são 44 centímetros de correntinha ou 120 centímetros de correntinha, tanto faz, tá? Aí aqui, ó. Nós vamos levantar aqui a carreira com um, dois, três correntinhas e vamos voltar preenchendo ela toda com ponto alto, ó. Tá? Para cada correntinha, um ponto alto. Nós vamos fazer em toda a nossa correntinha, tá? Todinha. E vamos fazendo todinho ponto alto aqui até chegar lá no finalzinho. Então serão também 120 pontos altos, tá bom? Então vamos continuar aqui. Eu continuo, quando eu chegar no final, eu volto pra gente continuar, tá bom? Bom, amores, eu coloquei aqui os 120 pontos altos. Olha como que ficou bonito isso aí, né? Essa linha é muito linda. E aí, como eu coloquei os 120 pontos altos, aí cheguei aqui no final, eu vou fazer cinco correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vou prender ela aqui, ó, no lugar que tá o ponto alto aqui. Ó, prendi com ponto baixíssimo. Ficou essa argolinha aqui, ó. Essa argolinha aqui é onde depois a gente vai colocar um abotoador na parte aqui do pescocinho, tá? E aí, para a gente continuar a nossa carreira, o que que nós vamos fazer? Vamos levantar uma corrente aqui. Um, dois, três. E vamos voltar aqui, olha. Esses pontos aqui ficaram para baixo. Na parte de cima da correntinha, que foi a base, nós vamos voltar fazendo um ponto alto para cada correntinha, tá? Vai ficar assim. Como eu vou criando aqui junto com vocês, tá? Aí acontece isso mesmo, tá? Na hora eu vou pensando o que que eu vou fazendo. Nem tenho ideia de como vai ser esse vestido, mas vamos que vamos, né? Vai dar tudo certo no final.
Aí, aqui, ó, é só fazer de novo a outra carreira aqui, ó, de forma que vai ficar assim, tá? Aqui, olha, é só desse lado aqui que vai ter a argolinha, aqui não vai ter, tá bom? Aí, vamos fazer por 120 correntinhas, por 120 pontos aqui, né? Um em cima de cada um desses pontos aqui, dessa parte de baixo aqui, tá bom? Eu vou continuar fazendo o meu, vocês vão fazendo de vocês. E quero dizer para vocês o seguinte: quem não for inscrito no canal, que se inscreva, que deixe um like, que deixe um comentário, tá bom? E se puderem compartilhar, eu fico muito agradecida, tá? Bom, eu terminei aqui, olha, a minha outra carreira, né? Do lado, do outro lado, né? Ficou aqui a minha argolinha. E eu contei 30 pontos aqui e marquei, ó. Esses 30 pontos a gente não vai trabalhar em cima deles agora. E do outro lado também. 30 pontos ou 10 centímetros, tá? Ó, 10 centímetros. 10 centímetros de um lado, 10 centímetros do outro. Tá? Aí, esses 10 centímetros a gente não vai trabalhar neles. Porém, deste lado daqui, onde está a nossa linha, aqui, a gente vai ir fazendo ponto baixíssimo até chegar lá na nossa marcação. Tá? Vamos fazer ponto baixíssimo, porque aqui a gente não vai trabalhar em cima deles, então, vamos fazendo ponto baixíssimo. Ponto baixíssimo é aquele que a gente finca a agulha, puxa. Passa dentro da argolinha assim, de novo, ó. Não tem laçada, ó. Puxa, passa dentro da próxima, tá? Então, vamos fazer isso em cima desses 30 pontos. E depois a gente vai trabalhar só lá no meio, os 20 centímetros que. 20. Os que sobrar no meio. Que no caso são 24 centímetros ali no meio. Que seria as costinhas do nosso vestidinho. E depois que eu terminar, falta só depois desse aqui, falta o GG. Depois do GG, nós vamos começar a fazer suéter, tá? Porque já tá chegando perto do inverno e aí a gente vai começar a fazer suéter para nossos animaizinhos. É, roupinha de inverno, né? Vai ficar muito lindo. Aí eu peço que vocês acompanhem aí o canal, que vocês vão gostar bastante, viu? Tô com umas ideias ótimas aqui. Eu vou terminar aqui de fazer os meus pontos baixíssimos. É, como que vai ficar, tá vendo? Vou terminar meus pontos baixíssimos e quando chegar aqui eu volto pra gente continuar aqui o nosso trabalho, tá bom? Bom, eu terminei aqui nossa carreirinha de pontos baixíssimos aqui, né? Em cima dos 30 pontos ou 10 centímetros, como vocês preferirem. É, ó, ficou assim, ó. De um lado e do outro. Aí agora eu vou retirar o meu marcador. Vou passar para o ponto seguinte aqui, né? Vou prender aqui com ponto baixíssimo e vou levantar três correntinhas. Uma, duas, três. Vou fazer três pontos altos contando com a correntinha. Então, esse aqui já é o segundo. A correntinha é o primeiro e este é o segundo, ó. Então, três, né? Vou fazer duas correntinhas, uma, duas, e vou prender, vou saltar um ponto, vou prender aqui com um ponto baixíssimo. Lembrando a vocês que essa parte aqui das costinhas, cada um pode fazer o desenho que quiser, tá? Aí, vou fazer mais duas correntinhas, vou saltar um ponto, vou pegar em cima aqui e vou fazer dois, três pontos altos. Para ficar diferentinho, né? Aí, vou fazer duas correntinhas, vou soltar um ponto,
pegar no próximo. Prendo, faço mais duas correntinhas, salto mais um ponto e faço mais três pontos altos. Vamos fazer um desenhozinho aqui, né, pra ficar bonitinho. Assim. Aí, eu vou fazer assim até chegar aqui, onde tá a minha marcação aqui, tá? Só nesse meio aqui. Essa ponta aqui, a gente não vai trabalhar nada nela por enquanto, tá bom? Bom, olha, tô terminando aqui minha carreirinha aqui. Olha como tá ficando bonitinho, né? Aí, aqui, ó, eu tô terminando minha carreira aqui, bem no marcador, né? Deu certinho. Vou tirar o marcador, porque agora também eu não vou precisar desse aqui também, tá? Pera aí. Tirei. Aí, vou prender aqui meu último ponto. E a carreira seguinte, virar meu trabalho. Vou levantar três correntinha, três, e vou fazer um ponto alto em cima de cada ponto alto. Aqui, agora, olha, aqui a gente saltou um ponto, prendeu nenhum e saltou mais um, então são três pontos, então são três correntinhas também, dois, três, e vamos passar pro ponto seguinte, né? Ó. E dessa forma, nós vamos fazer até chegar lá no final da carreira, pra gente tá virando nossa carreira novamente. Dois, três, ó. Vai ficar assim, quer ver? Deixa eu fazer esses três aqui que eu mostro pra vocês. Dois, três, né? Aí, olha, vai ficar desse jeito aqui. Aí, nós vamos fazer essa carreira todinha desse jeito até chegar aqui no finalzinho aqui, tá? Quando chegar aqui no finalzinho, eu volto pra gente fazer a próxima carreira. Ah, vocês querem saber quantos bloquinhos que deu? Vamos contar aqui, ó. O meu deu de três, né? Aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. O meu deu 11 bloquinhos de três, né? Separados pelas correntinhas aqui, tá bom? E eu vou continuar meu trabalho aqui e volto para mostrar para vocês na hora que eu chegar no final da carreira. Bom, quando eu terminei a minha carreira lá, que seriam três pontos altos e três correntinhas para ficar desse jeito, eu já virei a minha carreira aqui, ó, novamente, e vim fazendo a outra carreira, pra adiantar o vídeo, né? Aí, nessa outra carreira, é o seguinte, ó, são... Eu fiz duas correntinhas, como se fosse essa primeira carreira aqui, e vim fazendo em cima dos pontos altos novamente. Ó, meus cachorrinhos faz barulho mesmo, viu? Todo mundo sabe que eu tenho um monte. E tem hora que é difícil de controlar isso pra ficar caladinho. E agora eu tenho uma vizinha que briga o tempo todo com a criança dela lá. Nossa, tem hora que vai aparecer ela gritando aí no vídeo. Mas fazer o quê? Paciência, né? Então, vamos lá. Então,
Então, é sempre assim, duas correntinhas, aí vai e faz os três pontos altos aqui, novamente. Um, dois, prende aqui no meio da correntinha. Faz de novo duas correntinhas e sobe. Aí, chegando no finalzinho da carreira aqui, nós vamos virar a nossa carreira novamente, né? Essa parte aqui do corpinho, eu não sei quantas carreiras vão dar, tá? Então, no final eu conto para quem estiver fazendo, contando as carreiras. Porém, são. Eu vou gastar aqui 20 centímetros, tá? Eu vou fazer 20 centímetros nesse ponto fantasia. Esse desenho que eu tô fazendo aqui, desse vestidinho, vocês podem mudar e fazer o que vocês quiserem, tá bom? Aqui, ó, cheguei no final, eu vou fazer de novo. Levantar a carreira com três correntinhas. E vou fazer os pontos altos em cima dos pontos altos. Então, isso aqui vai ser só uma sequência de repetições mesmo. E três correntinhas. Um, dois, três, né? Aí, volto aqui. Três pontos altos. Que às vezes vocês querem fazer um outro desenho mais bonito, diferente, sei lá, pode fazer o que vocês quiserem. Tá? Aí vai ficar assim, ó. Essa carreira que eu tô fazendo aqui é igual a essa carreira aqui. E a próxima vai ser igual a essa aqui, essa segunda aqui, né? Que vem prendendo aqui nos meios, tá? Aí eu vou fazer meus 20 centímetros aqui, enquanto vocês fazem de vocês, e depois eu volto para mostrar para vocês como que nós vamos continuar nosso trabalho. Quando eu terminar os 20 centímetros, eu conto quantas carreiras deram para poder, quem estiver fazendo, contando, poder fazer contando também, tá bom? Bom, amores, aqui eu teci meus 20 centímetros aqui, olha. Aqui, ó, deu os 20, ó. Contando aqui de cima, tá? 20 centímetros, ó. E aí, para quem tá fazendo por carreiras, eu vou contar as carreiras, tá? Aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Deu 20 carreiras, ou seja, para cada carreira deu 1 centímetro. Aí agora eu vou cortar a minha linha aqui, ó, aqui, vou cortar, né? Vou arrematar e vou cortar, ó. Vou cortar. O bom aqui é sempre a gente queimar essa pontinha, tá? Ó, eu vou cortar menor para me poder tá queimando. Cuidado para não se queimar, tá? Para não soltar. E aí, agora, nós vamos fazer o seguinte: nós vamos precisar de ter aqui, ó. Vamos contar aqui, ó. Aqui nesse pedaço aqui. A gente tem aqui, ó, 20 centímetros também, ó, tá? 20 centímetros. Como tem esses 20 centímetros aqui, a gente vai precisar de colocar aqui 60, que seria 20 centímetros para cada lado. Mas para não ficar 20 centímetros para cada lado e o lugar de abotoar ficar na lateral, nós vamos pôr 10 de um lado e 30 do outro. Tá? Então, eu vou fazer minha correntinha aqui, ó. Vou começar assim, ó. Fazendo a correntinha. Vou fazer 10 centímetros de correntinha.
Vou contar aqui, tá? Para poder ficar mais fácil. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vamos ver se deu os 10 centímetros. Vamos pegar nossa fita, vamos pôr aqui. Ó. Daqui. Aqui tem 30 correntinhas, ó. 10 centímetros. Ou seja, é 3 correntinhas para cada centímetro, né? Então, agora, eu vou pegar esses 10 centímetros aqui de correntinha, ou 30 correntinhas, para quem tá fazendo contando. Vou encaixar aqui no meu primeiro ponto, ó. Vou prender aqui, ó, vai ficar um rabinho aqui. Vou prender aqui, ó, prendi com meio ponto. E vou vir fazendo meio ponto em cima de tudo aqui. Ó. Tá, ó, onde for as correntinhas, são 3 correntinhas, então, vocês fazem 3 meios pontos. Isso já é a cintura do nosso vestidinho que nós estamos fazendo. Onde a gente vai fazer a sainha. Tá? E vai fazendo em cima de tudo. Do outro lado, como são 30 centímetros aqui, quando chegar aqui, a gente vai fazer 30 centímetros de correntinha para cá, aqui, então vão ser 90 pontos, tá? Aí, vou terminar aqui, vou fazer minhas 90 correntinhas aqui desse lado, que vai dar 30 centímetros também, tá? E já volto. Bom, amor, isso aqui é realmente 3 correntinhas por centímetro. Eu fiz aqui, ó, pegando, peraí, deixa eu pegar aqui, ó. Aqui deu. Olha. 30 centímetros que eu precisava, ó. Exatos 30 centímetros, tá vendo? 3 correntinhas dá 1 centímetro. Então, agora, olha aqui, isso aqui é a parte da barriguinha, porque esse aqui é grande, esse vestido, olha, vai ficar assim, ó. Ó, o tamanho do círculo, que as barriguinhas são grandes, né? Esses aqui são grandes. Aí, agora, a gente vai voltar aqui, só que aqui eu já vou fazer outra coisa, ó. Pera aí. Aqui, ó, eu vou pegar aqui, voltando aqui, 3 correntinhas aqui, vou voltar aqui e vou fazer um passa-fita aqui, tá? De um por um, ó. Prendi numa correntinha, salto uma. Faço mais uma correntinha. E assim sucessivamente até chegar aqui no finalzinho aqui, ó, tá? Aqui também a gente vai fazer o passa-fita aqui, tá? Até chegar aqui, ó. Tá bom? Então, vamos fazendo aí, eu faço aqui até a gente voltar. Daqui a pouco eu volto. Cheguei aqui no finalzinho, olha. Fiz em todo ele, ó. Ó. Né? Vou andar aqui pra vocês verem, ó. Todinho. Cheguei aqui no finalzinho. Vou cortar minha linha de novo, né? Ó. Vou aproveitar aquela outra pontinha aqui também e vou queimar. Feito isso,
Agora, nós vamos marcar aqui o meio. Ó, eu gosto de marcar assim, ó, eu venho aqui nos desenhos, ó, seguro um aqui, outro aqui, outro aqui, outro aqui, outro aqui. Então, o desenho do meio é esse aqui. Então, ficou um, dois, três, quatro, cinco, né? Do lado de cá ficou, ó, um, dois, três, quatro, cinco. Então, aqui é o meio, ó. Este aqui é o meiozinho, essas duas aqui. Pera aí. Aí, eu vou pegar minha linha novamente. Vou dar uma laçada. Né? Eu gosto de começar minha carreira assim, ó. Dei uma laçada. Então, vamos lá no meio. Um, dois, três, quatro, cinco. Então, o meio é esse aqui. Como o meio é esse aqui, ó. Então, eu vou pegar aqui, ó. Do lado de cá. Aqui. Aqui, vou prender minha argolinha aqui, ó, prendi, né? Aí, vou fazer seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vou prender aqui do lado de cá, ó. Vou deixar assim, ó. Vendo? Ó. De um lado e do outro, ó. Ficou assim essa argolinha aqui. Essa pontinha aqui, a gente vai fazer o de sempre. Vamos cortar e já queimar. Se for com essa linha, tá, gente? Se for linha de algodão, não precisa de queimar, né? É só arrematar bem arrematadinho, que não escapa. Olha essa aqui, porque escorrega, ó. Arrematadinho. Aí, eu vou andar três casinhas aqui em ponto baixo. Uma, duas, três. Fiz as três casinhas, vou virar o meu trabalho. Vou virar, vou fazer uma correntinha e vou vir aqui dentro e vou colocar um ponto alto. Né? E vou fazer mais uma correntinha e vou colocar mais um ponto alto. Mais uma correntinha, mais um ponto alto. Ó. Vai ficar tipo um solzinho, uma meia lua, como vocês preferirem. Tá, ó. Então, vai ser, vamos ver quantos vão caber aqui. É quantos couberem, tá? Sempre uma correntinha e um ponto alto. Uma correntinha, mais um ponto alto. Essa já é a parte da sainha do nosso vestidinho. Mais uma. Olha, eu tô olhando esse vestidinho e acho que eu vou dar nome para ele de vestidinho Charme. É muito lindinho. Ficou assim. Vou prender aqui primeiro, pera aí. Vou fazer mais uma correntinha e vou prender aqui, ó. Tá? Nesse ponto alto aqui, seguinte. Da mesma forma do lado de lá, vamos contar aqui primeiro quantos deram, né? Pra gente saber, ó. Deu um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Deu 10 pontos altos aqui, todos separados por uma correntinha, tá? Aí, vamos passar pra aqui. Outro ponto, vamos fazer um ponto baixo aqui na correntinha e outro ponto baixo em cima do ponto alto, certo? Vamos virar nosso trabalho novamente, ó. Virou. Como a gente vai querer uma sainha bem rodadinha, o que é que nós vamos fazer? Fazer uma correntinha aqui em cima do ponto alto aqui
Aqui, ó, vamos fazer aqui do lado, um ponto alto. Mais uma correntinha, um ponto alto em cima do ponto alto. Mais uma correntinha, um ponto alto no meio. Mais uma correntinha, um ponto alto em cima do ponto alto, e assim sucessivamente até chegar do outro lado lá, tá? Até chegar aqui, tá bom? Bom, aqui olha, eu fiz a segunda carreira aqui, ó, dessa forma, né? Aqui, ó, um ponto alto em cima de cada ponto alto da carreira anterior. Uma correntinha, um ponto alto no meio da correntinha de baixo, uma correntinha e de novo um ponto alto. E assim nós vamos fazer por todas as carreiras. Olha aqui, ó, já até comecei a terceira carreira aqui, ó. Essa sainha vai ser só isso mesmo, é básico do básico, né? Que é só um ponto alto com uma separado por uma correntinha. Então, ó, uma correntinha, um ponto alto em cima da correntinha da carreira de baixo. Ó, aqui eu até saltei o ponto alto aqui, tá? Vou desmanchar aqui porque ficou errado. Então é assim, ó. Uma correntinha, um ponto alto em cima do ponto alto, outra correntinha, um ponto alto em cima a correntinha de baixo, um ponto alto, um ponto alto, uma correntinha ali, né? Agora um ponto alto em cima do ponto alto da carreira anterior, uma correntinha, um ponto alto no meio aqui entre um ponto alto e o outro na correntinha, outra correntinha, um ponto alto em cima. Então a sequência vai ser sempre esta. E todas as vezes que a gente chegar, peraí, aqui, ó, no final da carreira, olha aqui para vocês verem, presta atenção aqui, ó, né? Olha, vai ficar esse semicírculo e olha aqui que ele já tá começando a dar as rontinhas do babadinho da correntinha, da sainha. Quando chegar aqui, eu vou prender essa carreira que eu tô vindo com ela aqui, neste ponto, né? Prendi aqui, eu vou andar aqui, vou fazer um ponto baixo aqui, um aqui em cima. Vou virar meu trabalho e fazer outra carreira, e assim sucessivamente, tá? Até chegar aqui, ó, 5 centímetros aqui, ó. Eu vou marcar aqui. Aqui tem 10, então vamos pôr 5, ó. Até chegar aqui, ó, do lado menor, ó. Vai ficar assim, um pedacinho assim, 100, tá? E do outro lado também 5 centímetros. Eu vou adiantar bem aqui e depois eu volto para a gente finalizar juntos, tá bom? Bom, amores, eu tava fazendo aqui, olha aqui, né? Eu fiz aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Da mesma forma que eu tinha explicado para vocês, olha. Um em cima do ponto alto, né? Aqui, ó. Um em cima do ponto alto da carreira anterior, uma correntinha. E um ponto alto aqui no meio da correntinha da carreira anterior. Depois, uma correntinha e um ponto alto em cima. Assim, sucessivamente, por toda a volta. Aí, eu continuei fazendo dessa forma. Olha aqui o que que aconteceu. Tava ficando muito rodado o meu vestidinho, a saia aqui. Então, eu resolvi, desmanchei tudo. Aqui, olha, desmanchei tudo. Como eu faço aqui junto com vocês, né? Aí, assim, acaba que tem hora que dá errado mesmo. Aí a gente precisa, e eu não tenho peça piloto, a gente precisa, às vezes, de desmanchar também. Aí resolvi mostrar para vocês que acontece mesmo. Aí, resultado. Aí fiz aquele procedimento, cheguei no final da carreira aqui, olha, fiz esse procedimento aqui. E agora eu não vou colocar mais
em cima do ponto alto. Só vou colocar nos meios para poder evitar de aumentar demais, porque estava aumentando muito aqui minhas correntinhas. Muito aqui a saia, né? Tá ficando por demais. Então, eu vou colocar só nos meios, tá? Eu tinha falado que todas as carreiras seriam da mesma forma da terceira, mas não vai dar, não, porque senão vocês não vão nem conseguir fazer a roda de tanto que vai ficar rodado. Aí, vamos fazendo assim, ó, uma correntinha e a gente vai pondo só aqui assim nos meios, ó. Tá? Ó. Aí, eu vou ir fazendo dessa forma, porque é muita linha que tá aqui para o que eu tinha feito, viu? Dessa forma aqui. Quando eu achar que precisa de colocar aumentos, eu conto para vocês em qual carreira que eu estou e onde preciso de pôr os aumentos. Se não precisar, nós vamos fazer dessa forma até o final, tá? Só colocando aqui assim nos meios mesmo. Aqui, ó, no meio aqui, certinho. Tá? Olha, o tanto de linha que tem aqui para eu tecer. Porque, ó, eu tive que desmanchar e foi muita coisa. Então, agora eu vou tecer essa linha aqui. Quando eu terminar de tecer essa linha aqui, eu volto para a gente poder continuar, tá bom? Então, tá, até daqui a pouco. Bom, amigas, queridas, olha, a sainha tá ficando assim, olha. E eu não tô fazendo nada demais, a não ser mesmo colocando um dentro de cada buraquinho, ó. Um ponto alto separado por uma correntinha, tá? Então, não tá tendo aumento nenhum. E eu já tô chegando aqui perto aqui, ó, vou mostrar pelo lado menor, né? Então, quando eu chegar aqui, eu vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, até nascer no sexto palitinho aqui, ó. Né? Eu vou marcar aqui. Espera aí que eu vou pegar meu marcador. Bom, meninas, a nossa sainha tá ficando assim, olha. Como que tá ficando bonitinha a sainha. Não tá ficando muito rodada igual tava ficando antes, né? E daquela parte pra cá, eu passei a não colocar aqueles aumentos, né? Que seria mais aumentos. Então, eu tô fazendo toda normalzinha, ó. Vou abrir aqui bem pra vocês verem, ó. É um ponto dentro de cada buraquinho, né? Todo cada ponto separado por uma correntinha. Então, não tá tendo muito aumento, porque tava ficando muito rodado, por isso que eu modifiquei. Mas, e olha só como que tá ficando lindinha a nossa sainha, ó. Vendo como tá ficando? Aqui eu já tô na. Vamos contar as carreiras aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. 11. Eu tô na 11ª carreira e ainda faltam tanto assim para chegar aqui, ó. Eu contei, medi daqui até aqui, deu 5 centímetros aqui, tá? Para quem estiver fazendo por centímetro. Então, deu 5 centímetros desse lado e eu aproveitei e marquei do outro lado aqui 5 centímetros também, que é onde vai finalizar essa partezinha aqui da saia aqui do nosso vestidinho aqui, ó, tá? Essa partezinha, quando chegar aqui, tá finalizando. E para quem tá contando, contando daqui para lá, olha, vou contar uma correntinha, um ponto alto, né? Então são dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. No 11º ponto, né? Contando com as correntinhas aqui, tá? São pontos e são correntinhas, ó. Tá? Então no 11º aqui, ó, contando aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, é, até no 11º aqui. Do outro lado também, tá? Quem tá fazendo contando. Então a sainha vai chegar até onde tá o nosso marcador aqui, ó. Eu vou continuar fazendo minha sainha aqui, porque na hora que eu tiver terminando, eu volto para mostrar para vocês como que tá ficando. Mas nosso vestido aqui Nosso vestido G, né? Esse é o Charme G. Tá ficando belíssimo, viu? Vocês vão ficar encantadas com ele, tá? Daqui a pouco eu volto. Vou continuar tecendo a minha sainha da mesma forma, ó. Pera aí. Né? É aquela forma que eu vou desmanchar um pedacinho aqui pra mostrar pra vocês, ó. Prendi aqui a pontinha da minha sainha aqui, ó. Aí, vou fazer uma correntinha dentro do buraco, uma correntinha aqui,
Vou prender na cabecinha do ponto, do próximo ponto. Vou virar meu trabalho. Ó, virei. São carreiras indo e vindo. Aí aqui eu faço uma correntinha. Pego aqui dentro desse primeiro buraquinho aqui e faço um ponto alto. Faço outra correntinha e faço outro ponto alto. E faço outra correntinha e faço outro ponto alto. E assim sucessivamente até chegar aqui no final da carreira aqui do lado de cá. Quando chegar aqui, eu vou fechar, finalizar minha carreira aqui e daqui para lá eu continuo novamente, tá bom? Então, eu vou continuar aqui e vocês continuem aí, tá bom? Bom, eu terminei aqui minha carreira da sainha, que olha, terminei aqui nesse daqui, ela foi pro lado de lá, né? E aqui eu vou arrematar ela aqui, ó. Tá? Ó, aqui, ó. Tá aqui pra arrematar. Mas olha pra vocês verem como que a sainha ficou linda, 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 né? Ah, então, agora eu vou arrematar aqui. Pera aí, vou tirar aqui meu grampinho aqui, meu marcador. E vou arrematar ela aqui. Pronto, a sainha está pronta. Aí agora eu vou fazer um biquinho aqui em volta de todo o vestidinho, ó, em volta dessa tirinha aqui, ó, todinha, né? Vai chegar aqui no finalzinho, eu vou virar aqui, vou subir aqui pela lateral do vestidinho, todinha, e vou fazer aqui em volta daqui tudinho também, ó, tá? E quando chegar aqui desse lado daqui, eu vou vir aqui por cima, vim aqui pro lado e vou fazer aqui em volta da sainha também. Então, eu vou começar por aqui. Vamos fazer um biquinho. Eu quero fazer um biquinho comumzinho, tá? Bem comum. Ó, eu vou começar fazendo meu biquinho já indo para este lado aqui. Pera aí. Um ponto alto. Aqui, ó. Dois pontos altos. Vou fazer três correntinhas, que é para fazer o picôzinho. Só um minuto. Aí eu fiz três correntinhas, vou fincar aqui, olha aqui, presta bem atenção, aqui. Vou puxar aqui, ó, ficou duas perninhas, mas eu não vou laçar. Vou colocar dentro do mesmo buraquinho onde eu coloquei os outros dois pontos altos. Agora eu fiquei com quatro, né? Eu vou passar dentro de duas, fiquei com três, vou passar dentro da terceira, olha. Ficou assim, ó, o picôzinho. Aí eu fiz aqui um ponto alto deste lado e vou fazer mais um aqui, né? Vou fazer uma correntinha. Esse é o meu biquinho que eu vou fazer aqui. Vocês podem fazer o biquinho que vocês quiserem. Vou fazer um ponto alto aqui. Vou fazer mais uma correntinha. E já vou fazer aqui no próximo dois pontos altos juntos aqui, ó. Um, dois. Vou fazer minhas três correntinhas aqui. Uma, duas, três. Vou enfiar aqui nesse buraquinho aqui do ponto alto, ó. Aqui. Puxar, ficar com duas perninhas. Vou fazer mais um ponto alto aqui, ó. Passei dentro de dois, depois eu passo dentro dos últimos três, pra ficar assim bem bonitinho. E vou fazer mais um ponto alto. Depois desse outro ponto alto, eu vou fazer uma correntinha. Vou fazer um ponto alto aqui. Aqui, vou fazer mais uma correntinha, ó, que bonitinho que vai ficar. E vai ficar bem mais larga essa tirinha aqui, né? Vai ficar bem bonitinho. E vou fazer esse mesmo biquinho na saia. Aí, eu vou passar aqui pro próximo, vou fazer dois pontos altos, tendo o mesmo buraquinho. Vou fazer três correntinhas. Vou fincar aqui a agulha. De vez em quando essa linha desfia, né? Aí a agulha agarra.
Vamos de novo. De novo aqui. Aqui de novo. E a correntinha e o ponto alto. Vocês podem fazer o biquinho que vocês quiserem, que acharem bonitinho aqui, tá? Esse eu inventei aqui agora e vou fazer todinho, todo vestidinho. Pronto. Aí eu vou continuar fazendo este mesmo biquinho em volta aqui, ó, na parte de baixo. Quando chegar aqui, eu vou virar meu biquinho, vou vir pela parte de cima, né? Aí vou vir, quando chegar aqui, ó, vou vir aqui em cima, vou fazer em toda essa lateral aqui, ó, do vestido, na lateral. Vou fazer aqui na parte do pescocinho, aqui na parte de baixo. Vou fazer aqui na parte de cima, todinha, né? Aqui em cima, todinho, todinho vindo. Quando chegar aqui, eu vou fazer aqui na parte de baixo também, na lateral, vindo, passando aqui, nessa beiradinha aqui também, do lado de cima. Depois vim com ela do lado de baixo. E vou vir em toda a parte da sainha também, tá? Aí depois que a gente fizer, quando eu estiver terminando, eu volto para mostrar para vocês como que tá ficando aqui, tá bom? E também depois nós vamos fazer as flores para enfeitar nosso vestido, porque as flores fazem nosso crochê ficar bem charmoso, né? E nossos pets ficarem assim lindinhos. E esse vestido é o tamanho G e o nome dele é Charme. Bom, amores, eu terminei aqui o meu barradinho, olha, o meu biquinho. Ó. Passei o biquinho aqui em volta todo dele, ó. Nessas beiradinhas aqui, ó, como ficou bonito isso aqui, né? Na beiradinha do passa-fita, que seria o passa-fita da cintura, ó. Também já aproveitei, já passei o passa-fita e preguei meu botão aqui, ó, nessa ponta aqui, para poder fechar a cintura do vestidinho, ó. Tá? Aí, olha, passei aqui em volta tudo, subi aqui pela lateral o biquinho, ó, aqui na lateral do vestido, no corpinho do vestido, passei aqui no pescocinho, também já preguei o botão aqui, ó, naquele espaçozinho, ó. Aí, fiz o contorno, vim por cima, ó, na parte de cima, vim, passei pela outra lateral todinha, ó. E onde eu preguei o botão. E aí, agora, olha. Aqui eu vou virar o vestidinho assim. Olha como que ele ficou lindo, o vestidinho charme. Aí, a fita eu deixei aqui no meio duas pontas, ó, pra eu amarrar, né? Pra ficar bem mais bonitinho. E eu tô fazendo essas flores aqui, ó. Fiz uma. E fiz a outra amarelo ouro. Ou amarelo ovo. E eu vou colocar elas aqui assim, ó. Tá? E fiz também esse rococózinho aqui, olha, que representa as folhas, tá? Aí na hora que eu for colocar, prender, eu vou pôr assim, ó, de baixo, né? Olha como que vai ficar lindo. E aí a gente vai fazer agora a outra flor, que aí eu fazendo uma, dá para vocês saberem. A gente vai precisar da linha, de uma agulha de mão e de uma pérola. Aqui, ó, a minha tá aqui, ó. Uma pérola grande, tá? Para colocar no centro da nossa flor. Para adiantar a nossa flor, eu vou chegar para cá para a gente ver melhor, tá? Para adiantar a nossa flor, eu já fiz meus 20 centímetros de correntinha, ou seja, 60 correntinhas, porque cada centímetro dá 3 correntinhas, tá? Aí eu vou voltar aqui, ó. Vou contar, voltar para trás aqui. Vou pegar aqui, ó, na correntinha aqui e vou fazer um ponto alto, ó, um ponto alto. Vou fazer duas correntinhas, vou soltar uma correntinha aqui da base e vou pegar na próxima aqui. Na próxima e fiz outro ponto alto. Faço duas correntinhas, salto uma correntinha. E pego na próxima e faço um ponto alto. Duas correntinhas, salto uma, na próxima, um ponto alto.
E assim eu vou fazer, olha, vai ficar desse jeito aqui, ó. Ela vai ficar mais abertinha aqui em cima, porque aqui em cima tem mais corrente do que embaixo. Tá? Vai ficar esse monte de quadradinho aqui. Vou fazer por toda a extensão aqui. Quando eu chegar no final, eu volto para mostrar como que a gente vai fazer para fazer as pétalas da nossa flor, tá bom? Bom, eu terminei meus quadradinhos aqui, ficou assim, né? Aí agora eu vou terminei aqui no último, ó, na última correntinha. Vou fazer três correntinhas e vou fazer cinco pontos altos dentro do primeiro quadradinho aqui, ó. Tá? A parte mais larga do onde tem mais correntinha, em cima das duas correntinhas, ó. Então aqui, ó. Dois, três, quatro, cinco. Fiz cinco. Eu vou fazer três correntinhas. Uma, duas, três, ó. Assim. Vou pegar no próximo buraquinho aqui do quadradinho e vou prender com um ponto baixo. Vou fazer mais três correntinhas. E vou pro próximo buraquinho e vou fazer cinco pontos altos. Ó, dois. Três, quatro, cinco. Vídeo de roupa pet, que não tem pet latina, é difícil, né? Aí as três correntinhas e vou prender no próximo quadradinho aqui. E assim sucessivamente, olha, vai ficar desse jeito aqui, ó. Tá? Sucessivamente até chegar aqui no finalzinho. Quando chegar no finalzinho, eu volto para a gente terminar a nossa flor. Bom, eu terminei aqui o meu, a minha carreirinha aqui, ó. Ficou desse jeitinho aqui, ó. Tá vendo? Ficou assim, tipo um babadinho, né? E agora, aqui na ponta, eu arrematei e deixei uma linha grande, onde eu enfiei uma agulha de mão aqui. Aí aqui, vocês vão enrolar com o lado direito do crochê para dentro, ó. Dessa forma aqui, ó. Vai enrolando. Enrola todinho. Assim, ó. Né? Fazendo um rolinho. Aí, depois de todo enroladinho, eu tô segurando minha agulha de mão aqui na mão. Terminou? Vocês vão pegar a agulha de mão aqui. Vão fincar aqui, ó. Atravessar ela de um lado pro outro aqui, ó. Atravessou. Puxou. Não tem importância se ficar algum lugar fofo igual ficou aqui. Aí vocês vêm aqui, ó. Dá um ponto grande, né? Aqui, ó. A distância daqui para ali. Finca de novo, ó. E faz mais, pelo menos mais uma vez aqui para ela não correr o risco de desenrolar, ó. Feito isso, nós vamos virar pelo direito, ó. Vamos pôr nossa florzinha aqui pra gente abrir ela. Eu quis colocar uma pérolazinha aqui no meio, tá? Mas se não quiser e não tiver a pérola, olha só, ela já fica linda assim mesmo. Aí aqui, ó, vou fincar a agulha aqui no lugar que vai sair aqui no meizinho. Vou pegar minha pérola. E vou costurar ela aqui dentro. Fincar a agulha para baixo e coloquei a minha pérola aqui dentro. Agora eu já arremato aqui, mas eu não corto essa linha, porque essa linha é a que vai servir para me costurar a florzinha aqui no vestido. Que vai servir para me costurar a florzinha no vestido. Mas vamos deixar a nossa florzinha aqui. E vamos começar a fazer o nosso rococó com o verdinho aqui, tá? Já já a gente vai lá fazer a montagem do nosso da nossa decoração no vestidinho, tá bom? Vamos começar fazendo, ó, 15 correntinhas, tá? Ou 5 centímetros. Um,
dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13, 14, 15. Agora a gente vai fazer mais três correntinhas, que é para levantar o ponto alto aqui, ó. Para cada correntinha dessa aqui, ó, a gente vai pegar na correntinha aqui e vai fazer três pontos altos juntos, no mesmo buraquinho, ó. Isso é para fazer aquele rococózinho que dá efeito de folha. Ó, fez três neste. Passa para o próximo. Faz três dentro. E sempre pegando um fio só da linha, tá? Que aí ele se enrola com mais facilidade, aí passa para o próximo. Tá? E assim sucessivamente até chegar aqui no finalzinho. Bom, eu terminei aqui aqueles 15 centímetros, né? Olha, ficou assim, né? Se fosse o caso, ficaria assim. Aí é só fazer assim, olha, que ele já vira formando o nosso rococózinho. Como são dois rococós, aqui desse lado daqui, ó, você não vai arrematar, você vai fazer agora 15 correntinhas também, ó. Um, dois, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Fez as 15, ó, do outro lado, ó, ficou assim. Vamos levantar as três correntinha e vamos pegar aqui neste ponto, ó. Neste ponto e vamos fazer três pontos altos. E assim sucessivamente até chegar aqui, ó, no finalzinho aqui da nossa correntinha aqui. Aí vai ficar deste jeito aqui. Cadê o meu aqui que já tá pronto? Aqui. Olha, aí vai ficar assim, ó. Um para um lado e o outro pelo outro. E vamos deixar uma linha grande assim também, que é pra gente costurar ele lá na nossa peça, tá? Eu vou fazer o meu aqui. E na hora que tiver pronto, eu mostro para vocês, tá bom? Bom, então vamos finalizar aqui, olha. Eu cheguei aqui nos últimos três pontos aqui, que seria das 15 correntinhas do lado de cá. Eu vou cortar minha linha, deixando a ponta aqui que é para eu costurar, e vou arrematar, ó. Pronto. Arrematado, olha. Eu vou fazer a torcidinha aqui para ele ficar um rococó torcidinho. E assim nós temos nossa duplinha de rococózinho. Olha que bonitinho que fica, né? E aí vamos costurar ele lá. Perdi a agulha. Cadê minha agulha? Espera um pouquinho que eu vou procurar minha agulha. Só um minuto que eu já volto com a agulha pronta. Bom, eu não consegui achar minha outra agulha, mas eu tinha outra agulha aqui, já consegui enfiar ela aqui, ó, né, na linha do nosso rococó. E agora eu vou costurar ele aqui, ó. Eu já costurei esses aqui. Pera, deixa eu chegar mais perto para vocês verem, ó. Já costurei este aqui e as duas flores, né? Aí eu vou costurar esse outro aqui, ó. Aí eu pego aqui normal, ó. E costuro com um ponto. Aí este aqui que tá mais baixo aqui, ó, é aquele do começo. Aí eu pego aqui no comecinho dele aqui, ó. Aqui e prendo ele aqui também. Aí ele fica mais assim. Aí arremato bem. Ó, arremato. Corto e queimo a pontinha.
Na hora de queimar, tem que tomar cuidado para não se queimar, tá? Aí agora eu enfiar outra florzinha. Enfiei e vou costurar ela aqui da mesma forma que eu costurei o rococó. Eu prendo aqui, prendo ali, vou prendendo na medida do que precisa, né? Ó. Aí eu costumo segurar ela assim, ó, e prender aqui, ó, na pétala, que fica mais fácil. E depois eu arremato ela aqui por detrás do vestido, ó. A florzinha eu arremato aqui atrás. Também arremato e corto. E assim ficou pronto o nosso vestido charme, né? Que ficou lindíssimo. E que eu vou estar mostrando para vocês como que ficou, tá bom? Deixa eu puxar as flores aqui. Ó, ficou assim. Aqui eu vou dar um laço aqui de baixo. Olha que charme que ficou, né? Vou mostrar ele inteirinho para vocês, tá bom? Bom, meninas, aí assim ficou o nosso vestido charme. Como ele é muito grande, não dá para mostrar ele todo aqui na filmagem, não, tá? Mas olha como que ficou realmente um charme essas flores aqui com esse laço amarelo, né? E aqui eu me despeço de vocês, agradeço a cada um de vocês por suas paciências, pelo seu carinho, por terem chegado até aqui no vídeo. Peço que Deus abençoe grandemente a vida de cada um e peço a vocês que cada um de vocês se cuidem, viu? Porque não está sendo fácil para ninguém essa pandemia. Então, se cuidem, tá bom? Um grande beijo no coração de cada um e fiquem com Deus e tchau!